Essa batalha foi realizada com o apoio de Tsunami Energetic Drink, Music Pro e do grupo de apoiadores André e Rogério. Linda, a todas as conquistas e frutos de todo suor. Nas oitavas e na quarta eu ouvi uma gima de papel. Ah, lembrei, é porque na roda brotou o MC Fael. A gima decorada como sempre você traz do lado do caderno. Só que hoje na semifinal o Chase foi mandado pra te botar lá no inferno. É, decorada, tá ligado, meu mano? Na cena do rap cê sabe tu tá se contrariando. É, tanta decorada, tá ligado, meu mano? Que tua freguesa é decorada pra caralho. Que eu te ganho sempre, você nunca me ganhou. Quando foi que cê fez? Cê não falou a verdade? Deixa eu te lembrar aquela vez lá na Trindade. Batalha de conhecimento, mostrando o meu talento. Cê quer ver? Eu te apresento. Aquela vez na Trindade, pra ver como é que ele é um baba-ovo. A vez na Trindade que eu te amassei, você desafiou e eu ganhei de novo. Que cê tá falando? Tá tentando bater de frente, mas tá enferrujado e não tá me acompanhando. Não, Fael, você não lembra no tempo de Nego Drama e Samurai? Que você não tinha conhecimento e só ganhava falando lá do meu pai? É batalha do tanque, não é? Onde rola várias pederastias. Tá ligado, mano? Se não fosse isso, aqui reinava a ideologia. Mas tá ligado, meu mano? Agora você vai bater de frente com o capeta, o pai que você reclamava que zoava na batalha, mesmo que você usa pra ganhar hype na letra. Mas só que eu tenho uma filha, falo que meu pai, eu honro a minha família. Irmão, com certeza eu vou falar o que aconteceu. Falo do meu pai, por que você não falar do seu? Porque... É o seguinte, porque eu não falo do meu pai assim, ó, simplesmente, por quê? Ó, porque eu tenho que exaltar minha mãe, a minha rainha, porque meu pai foi um merda igual você que me abandonou e ela me criou sozinha. Olha só, você fala da sua filha em batalha não é bonito, porque eu também tenho um filho de 3 anos e não uso ele pra arrancar grito. Eu vim aqui em cima pra fazer o que você não fez. Tô vendo essa história se repetir outra vez. É que eu tive que sair de longe, São Paulo até Catarina. E aqui novamente o hype sempre ganhando da rima. Nada a ver, tá ligado? Até porque você também é hypado. Falei da minha filha na rima, igualzinho tu pra ganhar grito falar que é gerente no Catarina. Realmente eu falo isso, mas tem diferença. Se eu faço isso hoje é por menor, não leva referência. Aê, cê tá ligado, mano? Fecha, tá tranquilo no improvisado, tá fechando com o errado. Mas eu, na moral, eu vou te falando. Eu nunca fui, se eu fosse, não estaria me explanando. Tá ligado, mano? Tenha mais conceito, respeito, porque você sabe que esse caminho é estreito. Tá falando da minha gerência, olha só que coisa louca. O dia que tu passa fome, tu vai saber o que é ser da boca. Aê, bagulho é doido, mano. Só na cena do freestyle no sapatinho improvisando. Mas você tá ligado, mandou improvisado. Aí, e também sem saneamento básico, meu mano, eu aprendi com tráfico. Mas só que eu acho que essa porra sempre tem um final trágico. Aprendeu com tráfico? Olha só, mano, que papo trágico. Nunca enfrentou a periferia de verdade. Na moral, falou, você é fraco. Põe cu igual Caio Castro. Na moral, para, nada a ver. Eu chego no freestyle agora pra te dizer. Para, Fael, isso tá escroto. Vai ficar nós dois competindo quem é favelado mais que o outro. Que é mais que o outro, agora a pena treme. Reclamou da minha gerência, cê tá apoiando a PM? Pelo amor de Deus, tá apelando no freestyle. Tô aqui com os meus, eu vou fazendo tua favela de internet pra aparecer, mas até lançou